Nova Scanner Laser. É mesmo essa? Você é o bichão, hein, cara. Você é o bichão. Você é a bichona mesmo, hein, doida. Você é doida. Não, você é. Fala aí, galera, beleza? Estou aqui no Crossfire 2.0. Estamos aqui no modo eliminação. Modo eliminação. Puta que pariu. Cara, da onde eu tiro o modo eliminação? Isso aqui é modo sombra inf, né? Mapa criogênese. Estamos aqui, eu, Golias, Bruno, Paulo. Bruno nem sei se tá aqui. E dois inscritos, Bruno, quatro. Sei lá quantos inscritos tá aí. Quem é inscrito, fala eu. Eu. Aí, ó. Eles falaram eu. Aí, ó. Eu também vou falar eu. Eu sou inscrito também. Caraca, mano. É muito riso isso aqui, velho. Vou catar esse cara na costa. Errou! Ai, vou morrer! Sai, matei! Que delícia, cara! Ó o cara dele na base ali. Enemy spawning! Quiserem falar seus nomes aí, que tá. Quem é inscrito falar o nome aí? Eu deixo. Oh. Ah, vem aqui, cara! Oh. Caralho, mano, não morre não! Vou morrer! Nossa, eu tô de 9A! Que estouro, filho! Que estouro! 9A é zica! Ó o cara lá, o cara vindo correndo. Olha lá, headshot! Olha o cara ali. Headshot de 9A, em showtime. Ah, não. Eita, cara. Porra, microfone activate. Turum! Depois escutar o turum. Olha o cara ali, ó. Tem que ter cautela, parceiro. Vocês tem que ter cautela. Vocês não podem. Ah, que isso? Vocês não podem desesperar, mano. Vocês não podem desesperar. Ó o cara vindo aqui, correndo aqui. Ó, tem outro em cima, Corre, time. Ah, falei? Não, falei. 9A! É lógico, parça. 9A! Onde vai? Tem que diferenciar um pouco de arma, né, velho? Pô, pros caras brincar um pouco, temos que diferenciar. Nossa senhora, quanto cara ali, velho. Eita, cuzão. Vou matar uns aqui, velho. Pegar esse aqui primeiro. Fazer esse dar a volta aqui no retardado. Pegar ele, daí. Aí catar esse. Errou. Aí vem catar esse cara aqui. Merda. Esse cara me viu. Não. Sai. Ô, mano, tá difícil ganhar assim, enfim, mano. Caralho, velho. Eu lembro que tinha agora um cara aqui. Agora morre todo mundo, rapaz. Boa. Golias, hashtag bolado. Boa. Meu mouse tá pesado, não é permitido usar granada de fumaça, flash neste modo, é mesmo? Aham. Aí o dele vai rolando. Você é o bichão, hein? Puta, velho, você tá grafite, mano. Hã? Hã? Quê? Quê? Não entendi. Felipe? Smith? Nossa senhora, velho. Quanto nego dando tiro? Você é louco, parça. Quanto tiro dando. Puta que pariu. Ô, mano, meu mouse tá grudando essa porra aqui. Não sei porquê, velho. Tá pesado. Olha só, a sensibilidade tá mó baixa. E, tipo, tá boa a sensibilidade. 40. Isabela. Sei lá, mano. Olha só, mano. Tá muito pesado. Tipo, sei lá. Tá estranho. É bugado. Um cara lá no fundo, lá, ó. Fundo, caralho, o cara tá aqui em cima, rapaz. Olha lá, vem aqui. David, você se salvou, cara. Agora não tá mais, não. Sem tiro, galera, sem tiro. O cara tá aqui em algum lugar. Não criamos cânico. Tá aqui. Ele tá aqui em algum lugar. Poxa, quase que eu caio aqui. Tá dando cavalada aqui em algum lugar. O cara tá lá em cima, lá. Acabou de matar lá em cima. Cadê? Ele tá aqui. Só escutar, só. Achei. Nossa, descarreguei 3 pentes de 9A e não matei. Inutilidade do caralho. Aí, ó.
Que inutilidade do Carvai. Soldier. Pô, tô 9/4, galera. Desculpa aí, eu sou ruim pra caralho nesse modo. Quando você tá... Ó, o taco do outro ali. Eita, cuzão, ó. Você gosta de um taco, hein? Vamos girar. Gira, gira, gira. Gira, gira, gira. Girou! Ah, tomei erro da sala, mano. Errou! Eita, porra, atravessou o cara. Ai, tomei a paulada na orelha. Nossa senhora, o que atravessou o parça aqui, morreu. Oxe, como assim? Como assim eu acertei... Não, calma aí. Calma aí, eu acertei os dois e o goleiro não morreu. Como assim? Ai, que bosta, parça. Esqueceu, velho. O tanque tá ativado. Não, na moral, vou zoado, velho. Que isso? Não, acertei os dois e o goleiro não morreu. Desse lado aqui eu sou melhor. Desse lado aqui eu sou melhor. Sei jogar mais desse lado aqui. Eu não sei porque eu não vim desse lado aqui. Era pra mim ter vindo desse lado aqui. É que eu sou melhor desse lado. Ainda mais de 9. Ó. Oh. Não, mas é interessante, né, goleiro? Eu acertei você e o outro junto lá, salvou só ele que morreu. Mano, nada a ver. Que zoada, porra. Os caras tá dedando com cavalo ali, ó. É louco, tem que passar batido daqui e levar tiro. Levar tiro mesmo. Tô aqui, ó. Levar tiro porque tem que levar tiro. Ai, fia da mãe, de novo, o mesmo cara. Ó, só slash só. Eita porra. Não foi só slash, não. Ô louco, mano, não foi só slash. Devia ter ido no stab mesmo. Aí, vem pro esse lado aqui é melhor. Esse lado aqui é mais da hora jogar. Catar os criogênese lá. Ver aqui. O foda é que os caras deram que nem cavalo aqui, velho. Você não consegue entender nada que tá acontecendo. O cara tá aqui. Aí você não consegue entender porque os caras ficam dedando que nem cavalo aqui, velho. Fale. Você tem quantos anos? 20. 46. 98. 32. Pô, foda, os caras tá dando tiro com um cavalo aqui, mano. Dá pra entender o que tá acontecendo. Revoltou, né, seu cavalo? Tá na base. Vai, tá na base. Falei que tá na base. Falei que tava na base. Eu não tô com arma pesada aqui, velho. Que isso, mano? E esse barulho aí, velho? Ô, oh, alguém tira aí. Alguém tá bando o cara aí. Parou. Eu ainda estou visível pros caras e os caras não conseguem me matar. Vou ficar girando aqui, velho. Ui, tem um cara chamado Golias ali. Uou! Nossa senhora, atravessou o cara aqui e não matou. Pô, esse cara vai dedando, mano, e acerta tiro. Aí, desse lado aqui é show. É zica do bagulho, esse lado é muito bom, muito gostoso esse lado aqui. Esse lado aqui é sensacional, tem um cara aqui... Opa, não, ele tá mais pra cá. Tá tudo base. O game travou aqui, mas... Mano, o cara tá aqui em algum lugar, velho, na moral. Não tá mais, mataram. Tem 66 do David. Ó o cara ali, ó. O cara tá aqui desse lado aqui, ó. Tô vendo os caras dele que nem louco aqui, velho. Nossa. Na orelha. Não, parça, sai da frente. Fica em cima, não. Aonde?
Nem me viu. Vixe, mano, como que joga assim? Sensa. Base. O último tá na base. Aí, aqui, ó. Ah, e a catar na faca, velho. Não, eu falei que é 7 rounds outro modo lá. É mutação. Mutação, isso aqui não. É isso aí, galera. Foi mais um vídeo do Sala de Inscrito. E vamos para o modo mutação agora, né? Vamos lá pro modo mutação. Valeu, falou e até o modo mutação. E eu ganhei um machado? Ninguém me matou na faquinha de passar pão, hein? Fazer o quê? Falou. Cria na sala dele.